Fala pessoal, bem, esta notícia aqui do GE, do Globoesporte.com, saiu agora há pouco que o Edinaldo Rodrigues, que voltou à presidência da CBF, pelo menos por enquanto, a partir de uma liminar do STF, um dos seus primeiros atos foi demitir Fernando Diniz, atual técnico da seleção brasileira. E o nome cogitado para substituir o Diniz é Dorival Júnior. Diniz realmente não foi bem na seleção. Foi 6 jogos, com 2 vitórias, 1 empate e 3 derrotas. Mas tem um motivo de ele não ir bem na seleção, porque o jeito de Diniz de ser, de implementar futebol, leva tempo. Exemplo, o Fluminense, que o Fluminense foi colher os frutos dos títulos e se consolidar no segundo ano que o Diniz estava na frente do Fluminense. E o que assusta é que vai ser o terceiro técnico num espaço de pouco mais de um ano na seleção brasileira, porque o Tite saiu ao final da Copa de 2022, que foi em dezembro de 2022, daí esteve o Ramon Menezes em alguns amistosos no início de 2023, foi mal e foi demitido. Veio o Diniz para as eliminatórias, teve esse desempenho ruim e resultados ruins e foi demitido. Então já vai ser o terceiro técnico, que seria o Dorival Júnior. E outro problema é as características. Ramon Menezes pensa futebol de uma forma, Diniz de outra e o Dorival de outra forma. Sendo que o Dorival só estaria sendo cogitado porque o Ancelotti, que era a grande crença do presidente da CBF, acabou não aceitando ir para a seleção brasileira, acabou renovando com o Real Madrid. E isso mostra que está faltando organização, que a seleção está perdida. Porque pensa na cabeça do jogador de ter 3 técnicos em pouco mais de um ano. Basicamente, passa 3 meses, 4 meses e muda a metodologia de trabalho. Isso complica muito pro jogador. Eu critico que faltam os jogadores ter mais jogadores de alto nível, de qualidade, que possam decidir partidas, mas essa falta de uma linha de pensamento quanto ao treinador da seleção é complicado. Começamos o ano de 2024 há poucos dias. Tomara que seja um ano que a seleção brasileira tenha um futebol melhor, melhores resultados, mas o que assusta é isso, é a falta de organização da seleção brasileira. Bem, o Diniz oficialmente foi demitido. Vamos aguardar os próximos episódios.